Tesouros da Vida, versão brasileira Draymark. Aonde você vai? Sabe muito bem aonde eu vou. Você é a mulher mais teimosa que eu conheço. Volto antes que sinta minha falta. Querida, não tem nada lá. Você está perdendo seu tempo. Não é perda de tempo quando se faz o que se ama. Tenha cuidado. Tô com um ótimo pressentimento, Lucky. Se estiver certo, o tesouro sempre esteve escondido debaixo dos nossos narizes. Eu passei muito tempo olhando para baixo. Preciso olhar para cima. Querida, está tudo bem? Oh. O que aconteceu? O Lucky, ele me derrubou. Aquele cavalo idiota, vou matar ele. Não, Harry, a gente achou o tesouro. A gente estava voltando para pedir sua ajuda quando o Lucky se assustou. Com uma cobra. Ah, querida, você e esse tesouro. Siga o Lucky. Siga o Lucky, ele vai te levar até a moeda. Não, eu não vou a lugar nenhum. Eu vou ficar aqui. A moeda não está enterrada. Ela está escondida numa árvore. May. May. Eu te amo tanto. Também te amo, Harry. Um ano depois.
se divertiu com suas amigas hoje, Emily? Me diverti. Eu acho que elas estão preocupadas porque eu vou morar no campo. Não quer mais ir, é isso? Claro que quero. Eu vou estudar na mesma faculdade onde vocês estudaram e se conheceram há 1 milhão de anos. Vocês acham que o vovô está se sentindo melhor? É que ele quase não falou nada no funeral. Bom, eles foram casados por muito tempo, amor. E eu acho que ele ficou em choque. E eu e sua mãe estamos muito preocupados com ele. É, mas você sempre consegue animá-lo, não é? É. Eu vou colocar minha música preferida e vamos cantar e dançar como fazíamos. Oi, querida. Peguei essas flores no jardim para você. Sinto sua falta. Você é a primeira coisa em que eu penso de manhã e meu último pensamento antes de dormir. Por que tinha que procurar aquele tesouro? Por quê? Eu tô sem sinal. Estamos chegando na casa do vovô. Não tem sinal por aqui. Como vou falar com as minhas amigas? Não se preocupe com isso agora, está bem? Querida, nós sabemos que a mudança não vai ser nada fácil pro seu avô. Então vamos ter que fazer tudo para animá-lo. Por favor, sem reclamações, tá bom? Tá bom. E lá vamos nós. Cava, Dwight. Por que o trabalho sujo sempre sobra pra mim? Cala a boca e cava. Tá bom. Tá bom, tá bom. Mais lixo. Aquela maldita moeda tem que estar aqui em algum lugar. Peraí, cara. Que é isso? Você tá maluco? Abaixa essa arma. Tomara que não sejam caçadores de tesouro, porque o tesouro é meu. Quer dizer nosso, não é? Mas é claro, como quiser. Oi, pai. O cortador de grama quebrou. Tudo bem. A gente vê isso depois. A Emily tá ali. Pai, vamos entrar. Para você mostrar a casa. Se é o que ela quer. Cuidado. Tudo bem? Deus. Fala sério. Como eu vou ficar aqui?
Talvez não tenha sido uma boa ideia. Pai. A gente pode dar um jeito. Eu mudei de ideia. Não quero fazer isso. Você está brincando, né? Eu estava bem antes de chegarem e vou continuar bem se forem embora. Pai, dá para parar de ser egoísta, por favor. A Emily veio até aqui só para ajudar você. Eu não preciso de ajuda. Acho que precisa sim. Anda, Emily, tem muita coisa para fazer. Vai demorar pra caramba. Pai, isso aqui é para ajudar com as despesas da Emily, tá bom? Por que fez isso? Não preciso de caridade. Isso não é caridade, pai. Se aquela mocinha vai ficar aqui, tem que fazer por merecer. Ela vai me ajudar a cuidar da casa, limpar o estábulo. Tomara que ela saiba fazer isso. Ai. Olha, eu acho que não é uma boa ideia. Talvez seja melhor eu ir para casa com vocês. Emily, eu sei que parece mais fácil desistir e ir embora. Mas se escolhermos o jeito mais fácil, vamos nos acomodar e ficar na zona de conforto, sabe? O vovô ainda não sabe, mas ele precisa de você. Não sabíamos como a morte da sua avó estava sendo difícil para ele. Lembra que você e o vovô adoravam sentar na varanda e conversar durante horas? Ele não quer mais conversar comigo. Ele só precisa recuperar a alegria de viver. Sabe, voltar a se relacionar com as pessoas. Uhum. E quem melhor do que você, que é neta, para ajudar ele? Tem razão. Eu vou ficar aqui com ele. Oh, meu amorzinho. Vem cá. Eu te amo. Amo você. Eu tô orgulhosa de você. Tchau. Não tem sinal aqui. Vai ter que usar o telefone fixo. Você tem acesso à internet? Internet. Bom, aqui a internet é discada. Ai, que ótimo. Vovô, eu não sei viver sem... O quê? Sem Wi-Fi? Mocinha, se precisa de Wi-Fi, não vai ser muito fácil para você ficar aqui. Quer mesmo ficar? Eu acho que sim. Vovô, eu te amo, vovô. É. Que foi? Vamos alimentar os cavalos. Agora? Eles não se alimentam sozinhos. Isso vai animar você. O que foi? É que tá um pouco forte, vovô. Vamos indo. Os cavalos precisam ser alimentados duas vezes ao dia. De manhã e de tarde. Entendeu bem? Entendi, sim. Entendi tudo.
isso que eles comem. Eles gostam desse negócio. Oh, calma aí, querido. É demais. Ele já está comendo um pouco. Toma. Metade para cada um. Ele gosta de alfafa. O nome dele é Luck. O preferido da sua avó. Foi ele quem a derrubou. Acabe logo aqui. Suas aulas começam em uma hora. Pegue seus livros e vá para a faculdade. Alguém pode me dizer o período da Revolução Francesa? Pois não, Lindsay. De 1789 até 1799. Obrigado, Lindsay. Muitos historiadores acreditam que a Revolução Francesa foi um dos eventos mais importantes da história da humanidade. Alguém pode me dizer por que ela foi tão importante? Ah, e você é? Emily Landis. A Revolução Francesa mudou o curso da história ao abolir teocracias e monarquias e estabelecer repúblicas democráticas baseadas nos princípios do iluminismo. Muito bom. Os ideais do iluminismo foram baseados na razão, na ciência e no individualismo. E eles desafiaram as autoridades tradicionais, como a Igreja Católica. Ah. Oi. Obrigada. Sou o Jake. Emily Landis. É, muito prazer. Você é a neta do Henry? Sou. Mas como vocês se conhecem? Ah, é que meu pai é o xerife Hoyt. E ele vai lá no Rancho Lentes pelo menos uma vez por mês, por causa dos invasores. Como é que tá o seu avô? O meu pai tá achando ele um pouco estranho, desde que a sua avó morreu. Ele tá bem. Só se sente sozinho. Eu tô tentando ajudar lá no rancho, alimentando os cavalos, essas coisas. Ah, olha, eu trabalho meio período lá no Rancho Merrick. E passo a maior parte do meu tempo cuidando dos cavalos. Então, se quiser, eu posso ensinar a você tudo o que precisa saber sobre eles. Olha, eu não quero incomodar. Não vai incomodar, não. Eu só vou verificar o meu horário de trabalho e te aviso. Tudo bem? Tudo bem. Beleza. Maneiro. Tá bem. Ah, você tem mais uns minutinhos? Claro. Por quê? Esse é o meu lugar preferido aqui no campus. Eu gosto de vir aqui pra ler ou fazer o dever de casa. Eu adorei. Até morar no campo pode ser um pouco estressante, então é legal dar um tempo pra pensar no que é importante. Lindsay, é o Jake lá com aquela menina? Como é que é? Acho que o professor Hall é o professor que eu mais gosto na faculdade. Ah, uma vez eu fiz uma pergunta para ele sobre o Alexandre o Grande e ele passou uma hora e meia me respondendo. Desculpem atrapalhar, mas Jake, você não me apresentou a sua nova amiga. Eu sou a Emily. Oi, eu sou Lindsay Merrick e essa é minha melhor amiga, Rose. Oi. A gente só quis vir aqui para te dar as boas-vindas à nossa faculdade. O Jake trabalha pro meu pai no rancho da nossa família. Ah, eu sei. Deve ser muito lindo. Obrigada. É mesmo. Jake, vê se não some. Às vezes parece que tá me evitando de propósito. Vamos, Rose. Vamos deixar esses dois sozinhos. Tchau. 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 Ela tá bem? Não. Não, nós éramos namorados, mas terminamos há pelo menos uns 6 meses. Acho que ela não gosta que eu fale com outras garotas. Dá pra perceber. É. Desgraça! O que é que falta para piorar esse dia? Fita da Emily.
vovó era uma caçadora de tesouros? Emily! Emily! Eu tô indo. Não me contou que a vovó era caçadora de tesouros. Pensei que tinha queimado isso há muito tempo. Parece que significava muito pra ela. Por que estava fuçando nas minhas coisas? Eu não estava fuçando. Isso estava escondido no escritório. O que fez pro jantar? Eu não sabia que eu tinha que... Escuta aqui, mocinha. Se vai ficar aqui, vai ter que ajudar na casa. Agora prepare o jantar. Tá, eu vou preparar o jantar. Cadê o curativo? Não sabe cozinhar, não é? Que tipo de mulher você acha que vai ser? Não devia ter vindo pra cá. Isso não é justo. Há um ano você nunca falaria comigo desse jeito. Você mudou muito. Eu mudei muito? Eu só tô dizendo a verdade. A verdade? Quer saber a verdade? Desde que sua avó morreu, o telefone parou de tocar, as pessoas pararam de vir aqui. Eu sei que era ela que vocês amavam e me suportavam por educação. Se é assim que tem que ser, então tudo bem. Eu não preciso de ninguém. Desculpa por não ter ligado mais vezes, vovô. Nós dois sabemos que eu estou melhor sozinho. Pelo menos eu sei cozinhar para mim. Você ainda me ama, né, Lucky? Eu e o vovô brigamos feio e... acho que nunca mais vamos nos dar bem como antes. Na manhã de 14 de julho de 1789, os cidadãos franceses entraram na Bastilha, em Paris. Foi um momento icônico para a Revolução, mas a maioria das pessoas não sabe por que a Bastilha foi tomada. Alguém pode me dizer... quantos prisioneiros foram libertados durante a invasão? Pois não, Lindsay. Sete. Sete prisioneiros foram libertados durante a invasão da Bastilha. A ironia é que a prisão, na verdade, estava prestes a ser fechada. Ou seja, a razão pela qual os revolucionários invadiram a Bastilha... Acorda, não foi libertar presos políticos. Que e sim, se armar com as quase escola. 14 toneladas de pólvora que estavam atrás das paredes daquela fortaleza. O Jake tá de namorada nova? A Lindsay vai surtar. Vou ligar pra minha irmãzinha. Tá pronto pra ver o circo pegar fogo?
tá brincando? Quem é? Eu nunca tinha visto ela. Qual é o problema? É a Emily. Já tô de saco cheio da garotinha perfeita. Você usa a escova mais dura pra tirar sujeira ou lama. E depois usa a escova macia, essa aqui, pra dar brilho no pelo, trazendo a oleosidade pra superfície. Assim. Mas tem que ser de cima pra baixo. Tá legal? Sua vez. Tudo bem. Não esquece de passar na região da sela onde eles passam o cinto pra prender ela. Não pode ter sujeira nenhuma entre o cavalo e a sela. Uhum. Ótimo. Agora, coloca o pé aqui no estribo. Isso. Segura no chifre da sela. Aí joga a perna pra cima e pro outro lado. Ótimo. Agora é só se arrumar na sela. Tá pronta pra cavalgar. Imagina, temos que fazer de novo. Com certeza. O que foi? Ah, é que eu não peguei o meu horário da semana que vem. Por que você não vai pra caminhonete? Eu já te encontro. Tá bom. Oi. Oi, Emily. Tá fazendo o que aqui? Ah, o Jake tava me dando umas dicas sobre cavalos. É isso que eu adoro no Jake. Ele é muito gente boa. Ele adora fazer uma caridade. Pois é. Fiz alguma coisa errada? Eu e o Jake temos um relacionamento complicado. No momento, só estamos dando um tempo. Mas logo, logo a gente vai estar junto de novo. Então eu não quero que você fique por perto desviando a atenção dele para o que ele realmente quer. Fica longe dele. Entendeu? Tá falando sério? Eu conheci o Jake há 2 dias. Por que acha que sou uma ameaça para você? Isso não acabou, Emily. Aliás, tá bem longe disso. Fica longe do Jake. E aí, pronta pra ir? O que foi? Você tá bem? Na verdade, não. Sua ex-namorada veio tirar satisfação comigo. A Lindsay? E o que ela te falou? Nada. Ela quer que eu fique longe de você. Você tá falando sério? Olha só, ela sempre foi ciumenta. Esse é um dos motivos da gente ter terminado. Eu sinto muito. Eu não devia ter vindo aqui. Não, peraí. Você pode me levar pra casa? Claro. Tá. Liguei para sua mãe e ela me disse qual sua comida preferida. Não precisa se preocupar com os cavalos hoje. Já dei comida para eles. Obrigada, vovô. Uhum. Pode me contar mais sobre o tesouro? Mocinha... Isso só vai
nos causar mais problemas. Significaria muito para mim. Por favor. Eu já esqueci, eu bloqueei tudo desde que sua avó morreu. E aquela moeda que a vovó estava procurando? Aquela é a moeda perdida do Rex Dalton. Ele faturou uma fortuna lá nos garimpos do Alasca e em outros lugares onde tinha mina de ouro. Ele era um cara muito, muito rico. Como ele perdeu a moeda? Ele não perdeu. Durante os anos 30, na época da Depressão, o governo resolveu proibir todos os cidadãos de ter barras ou moedas de ouro em casa. Então Dalton, diz a lenda, enterrou tudo que tinha aqui nessa propriedade para evitar que tudo fosse confiscado. Na década de 50, quando ele morreu, ele não tinha parentes, então o banco acabou confiscando tudo. Você e a vovó compraram a propriedade na época em que as moedas ainda estavam enterradas? Compramos isso aqui num leilão público. Na verdade, paguei uma pechincha. Mas as moedas e as barras de ouro, os caçadores de tesouro já tinham passado um pente fino na propriedade e não tinha mais nada aqui quando a gente veio para cá. Então, se eles levaram o ouro todo, o que a vovó estava procurando? É uma moeda de ouro de 1933, com o rosto de índio. Diz a lenda que ela estava com o Dalton, mas que nunca foi encontrada. Então ela vale muito dinheiro? Valia. Mas hoje o valor bruto dela, se estiver em boas condições, é de $500.000. É muito dinheiro. É. Quando sua avó ouviu falar disso, procurar essa moeda virou o passatempo dela. Por mais de 30 anos. Tinha umas pedras naquela caixa com umas flechas. O que isso tem a ver com a moeda? Parece que aquilo eram pistas que o próprio Dalton deixou. Instruções para ele achar a moeda de novo. Escute, mocinha. Vou te contar uma coisa que não está naquela caixa. Também dizem que Dalton amaldiçoou o ouro e as moedas que ele enterrou para impedir que caçadores de tesouro viessem atrás. Sua avó achava que tudo isso era bobagem. Mas eu acho mesmo que é preciso respeitar isso. Vovô, eu também não acredito nessa bobagem. Eu quero que me prometa uma coisa. Quero que me prometa que não vai procurar aquela moeda. Olha, vovô, eu sei que isso foi difícil para você, mas obrigada por contar para mim. O que foi que eu fiz? Tá fazendo o que aqui? Eu só vim fazer uma visitinha. A tarde tá tão bonita. Lembra quando a gente passeava por aqui só, curtindo a companhia um do outro? Fiquei sabendo que conversou com a Emily hoje. Qual é, Jake? Você sabe que não vai namorar a Emily. Vocês não têm nada em comum. Não, nós é que não temos nada em comum. Você só tá com ciúme. Tá, tudo bem. Se você queria que eu ficasse com ciúme, deu certo. Eu admito, eu tô com um pouco de ciúme. Mas vamos parar com o joguinho. Eu sei que você não quer me magoar. É claro que eu não quero, mas tá na hora de virar a página. Virar a página? Eu tô há meses esperando você recuperar o juízo. Eu não quero virar a página, eu quero voltar com você. Tá falando sério?
Lindsay, a gente era péssimo junto. A gente não parava de brigar. Isso não é verdade. E eu acho que você ainda gosta de mim. É melhor ir pra casa, tá bom? Se você me odeia tanto, por que ainda trabalha no rancho da minha família? Eu só trabalho lá ainda pra pagar a faculdade. Tá legal? Mas, Jake, nós crescemos juntos. Nós nos amamos a vida inteira. Eu acho que você não sabe o que é amor. Olha, eu sinto muito pela minha sinceridade, mas essa é a única maneira de você me ouvir. Agora, se me dá licença, eu vou preparar o jantar. Devia ter queimado aquela caixa há um ano. Então a sua avó pegou tudo isso enquanto procurava pelo tesouro? É. Tem quase 25 anos de pistas aí nessa caixa. E você já conseguiu olhar tudo? Lindsay, olha quem tá ali. O que você sabe sobre a moeda perdida? Não sei muita coisa. Todo mundo aqui cresceu ouvindo essas histórias antigas. Sua avó meio que é uma celebridade aqui na região. Muita gente acha que ela descobriu a localização do tesouro do Rex antes dela morrer. Mas ninguém sabia que ela tinha um diário. Muita gente acha que seu avô também sabe onde ele está escondido, mas que ele não vai lá por causa da maldição. É, ele me falou sobre a maldição ontem. Eu não sei. Alguma coisa deixou ele com muito medo. Tchau. Por que você ainda tá andando com o Jake? Você não pode escolher com quem eu falo ou não. Eu posso andar com quem eu quiser. Vê se não abusa, Emily. Eu posso tornar a sua vida um inferno por aqui. Esse é o seu último aviso. Eu não tenho medo de você. Nós poderíamos ter sido amigas, mas você estragou tudo. Vamos, Rose. Caro Sr. Landis, não pagamento de hipoteca, perda de propriedade. Primeiro minha mulher, depois minha casa. Oi? Quer uma carona? Não precisa. Qual é? Entra aí. Ainda tem que andar mais meia hora. Prefiro que a Lindsay não veja a gente junto. A Lindsay? Olha, eu falei com ela ontem. Tá tudo bem entre a gente. É, então por que ela me ameaçou lá no campus? Peraí, o quê? Olha, Jake, você é um cara legal. E eu gosto de você. Mas eu não tenho tempo pra perder com a Lindsay. Então, eu acho melhor a gente não andar junto. Você tem razão. Mas a Emily que eu conheço não escolheria a saída mais fácil.
Por que as coisas têm que ser tão difíceis? É assim que crescemos como pessoas. Tudo bem. Você venceu. Não era pro Jake ter vindo trabalhar? Acho que ele foi passar a tarde no rancho dos Lentes. Ai. Nossa, isso é muito gostoso. É a receita da minha avó. É uma delícia. Valeu. Você é muito linda, sabia? Deve dizer isso pra todas as meninas. Tem razão, eu digo mesmo. Mas dessa vez é pra valer. E aí? Como é crescer aqui no campo? Eu não sei, não. Quando você tá aqui todo dia, não parece tão especial assim. O que você tá achando? Olha, eu acho que... Eu acho que aprendi mais sobre a vida na semana passada do que no tempo todo que eu passei na cidade. E isso é bom ou ruim? Talvez seja os dois. Acho que a pior parte de crescer pra mim foi ter sido criado pelo meu pai. Eu não falo muito sobre isso, mas... A minha mãe morreu de câncer quando eu era criança. Eu não sabia. Tudo bem. Sabe, ser criado por um pai solteiro não é nada fácil. Mas ser criado por um pai solteiro, que além disso é policial, pode ser bem traumatizante. Porque você nunca sabe se ele tá trabalhando até tarde num caso ou se tá morrendo sangrando no hospital. Até hoje eu começo a suar frio quando o telefone toca tarde da noite, sabe? Deve ser difícil. É, sim. Tá legal? Chega de falar do passado. Nunca fiquei tão dolorida e cansada. Não imaginei que andar a cavalo podia ser tão cansativo. Olha, você se saiu muito bem. Sabia que você ia aprender rápido. Vou pegar chá pra gente. Quer que eu traga mais alguma coisa? Não, obrigado. Só volta logo. Jake! Esqueci a jarra. Não, não, não. Tem que sair daqui. Por quê? Tá com medo da Emily me ver? Por que você tá fazendo isso? Você não ouviu nada do que eu disse ontem. Eu ouvi cada palavra. E eu andei pensando. Olha, escuta. Esse não é o lugar pra gente conversar. Se você quiser colocar um ponto final nisso, a gente toma um café em qualquer lugar que não seja aqui. Não quero colocar um ponto final nisso, Jake. E não quero você de volta. Tá, então por que tá aqui? Pra fazer você magoar a Emily. Já ouviu o suficiente. Você tem que ir embora. Eu não vou a lugar nenhum. Lindsay, eu tô falando sério. Vai embora. Jake, você tá me magoando. Tá legal, quer saber? Tudo bem. Você venceu. Você pode ficar, mas eu vou embora. Jake, não! O que você quer?
Eu também te amo. Eu também te amo. Isso é sério? Emily! Nunca mais quero falar com você. Não, não, não. Deixa eu explicar. Você está satisfeita agora? Ainda não. Mas já é um começo. A gente já procurou em vários lugares e nada. A gente tem que continuar procurando. Oi, gente. Adivinhem. Da próxima vez, não esquece de bater. Agora sai daqui, estamos trabalhando. E se eu disser pra vocês que a velha May tinha um diário sobre o tesouro? Pode falar. E não é só isso, não. Eu sei onde podem encontrá-lo. Sério? Emily, aquela menina que o Jake trouxe até o rancho, é neta do Henry. Ela encontrou o diário. Com essas pistas, até idiotas como vocês acham um tesouro. Vão à casa dos Landes e peguem. Isso não tem nada a ver com a Emily ficar andando com seu ex-namorado, né? Talvez um pouco. Mas vão ter que me fazer um favor. Claro, é só pedir. Vocês vão ter que dar um tremendo susto nela por mim. Essa é minha irmãzinha. 8 de setembro. Essa pode ser a última vez que escrevo nesse diário. Após décadas de procura, pistas intermináveis e incontáveis locais de escavação, acho que finalmente solucionei o mistério do tesouro perdido de Rex Dalton. Eu estou procurando nos lugares certos, mas não da maneira certa. Sei que a moeda está escondida na parte noroeste da nossa propriedade. Todas as pistas levam a este local, mas nunca descobri a localização exata da moeda. Até agora. A moeda deve estar localizada numa... Isso só pode ser brincadeira. Vovô, tem uma página faltando no diário da vovó. Sabe alguma coisa sobre isso? Não grita. Não vamos te machucar. Só queremos o diário da sua avó. Onde ele está? Responde logo. Tá no meu armário, numa caixa de sapato. Dá medo ter uma arma apontada para sua cara, não dá? Eu achei. Vamos logo. Não conte para ninguém sobre isso. Senão a gente vai voltar, entendeu? Aí, já chega. Deixa ela em paz. Ah.
Abaixa a arma. A gente já conseguiu o que queria. Emily! Meu Deus. Estavam armados e apontaram a arma para mim. Desculpe, Emily. Desculpe por não estar aqui. Pode entrar, xerife. Emily. O xerife Hoyt. Prazer em conhecer você, Emily. Por que tá aqui? Eu estava preocupado com você. Eu não quero falar com você. Jake, por que não espera lá fora? Anda. Tá. Quer uma xícara de café? Não, obrigado, Henry. Eu já tomei seu café antes. Emily, eu vou te fazer algumas perguntas. A que horas foi a invasão? Eu estava dormindo. Mas acho que foi lá para meia-noite. Uhum. Henry, onde você estava? Eu ouvi um barulho no estábulo e fui até lá para ver. E quando eu cheguei aqui, eles já tinham ido embora. Alguma ideia de quem eram esses dois palhaços? Não. Eles estavam procurando a moeda do Rex. Tudo o que eles queriam era o diário da minha avó, mas... não vai ser muito útil para eles. Alguém arrancou a última página. O Jake disse que você se desentendeu com a Lindsay Merrick. Ela te ameaçou? Lindsay tem um irmão, Trent Merrick. E ele tem um amigo, Dwight. Eu tive que expulsar eles da propriedade do seu avô algumas vezes. Vou ficar de olho. Vai ver, ela pediu para eles fazerem isso. Vocês dois vão ficar bem? Eu acho que sim. Vou deixar vocês dois dormirem. Eu acompanho você. Boa noite. Jake, vamos embora. Emily, a gente pode conversar, por favor? Eu não tenho nada para conversar com você. Você entendeu errado. Foi a Lindsay que me agarrou para fazer a gente brigar. Boa noite, Jake. Jake, por favor, deixe a menina em paz. Mas, pai... Agora. Eu te amo, Emily. O que eu vou fazer, Lucky? O Jake disse que me ama. Mas como eu posso confiar nele? Toda vez que eu olho, a Lindsay tá lá e... eu não sei mais o que pensar. Bom dia, querida. Bom dia, vovô. Não pude evitar de ouvir o que disse para o Lucky. É o Jake. Eu tinha sua idade quando conheci sua avó. Ela era a pessoa mais linda e cheia de vida que... eu já tinha visto. Mas ela também tinha um ex-namorado. O nome dele era Chester. Não nos dávamos bem quando Chester estava perto. O que você fez? Tive que aprender a ter paciência. Tolerância. Compreensão. Eu aprendi que... as coisas mais importantes nessa vida requerem esforço. Por que tem que ser tão difícil? Você ia gostar se fosse de outro jeito? Eu acho que não. Gosta mesmo dele, não é? Então lute por ele, Emily. Eu tenho que trabalhar. A Primeira República Francesa foi fundada em 1792 e durou até 1804, quando Napoleão declarou o Primeiro Império. Vários eventos aconteceram durante a Primeira República Francesa. Um deles foi o Reino do Terror. O que era isso e por que isso aconteceu? Foi um período de rivalidade incitado por duas facções políticas rivais. Pode falar, Jake. Ele foi marcado por execuções em massa dos inimigos da Revolução. Houve milhares e milhares de mortes.
Acho que algumas pessoas só sabem recorrer à intimidação e à violência para ter o que querem. Oi, pai. É melhor dar uma passada no rancho do Henry hoje. A Emily não foi à aula e eles não atendem o telefone. Eu vou lá daqui a pouco. Agora estou indo para o rancho dos Merrick para falar com o Trent e Dwight. A gente se fala. Licença. Estou procurando o Trent. Você ouviu? Eu vi o Trent e o Dwight saírem há uma meia hora. Ah, é? Sabe para onde foram? Não tenho nem ideia. Tá, obrigado. De acordo com o diário, esse é o lugar. Bora achar o nosso tesouro? Hoje é o dia. Eu trouxe essas flores para você. São lindas. Olha, Emily, eu sinto muito mesmo. Por tudo que aconteceu. Eu sei que não foi culpa sua. É só que ver a Lindsay abraçando você mexeu comigo. Vamos dar o fora daqui? Tá, tudo bem. Beleza. Melhor estar certa sobre isso, querida. Não sou o único procurando esse ouro. Só por precaução. Tem certeza que esse é o lugar certo? A gente já devia ter achado alguma coisa. Não se preocupe. É aqui. Eu sei. Talvez você não tenha lido direito o mapa. Deixa eu dar uma olhada. Tá dizendo que eu sou idiota? Não, mas você pode ter cometido algum erro, não é? Escuta, quando o assunto é $500.000, eu não cometo erros. Agora, se você quiser ficar aqui com esse aparelho, fica à vontade. Caso contrário, cala a boca. Então, eu só queria trazer você a um lugar onde ninguém pudesse nos incomodar. Nada de interrupções, nem distrações. Só nós dois. Adorei a ideia.
Fica ali, depois daquelas árvores. Pouca gente sabe que essa ponte existe. Mas é muito importante para minha família. Por quê? Foi onde meu pai trouxe a minha mãe no primeiro encontro deles. Eu nunca tinha trazido ninguém aqui. Mas depois de ontem à noite, achei que era a hora. Aquilo que você falou é sério? Eu não estava planejando dizer aquilo, mas acabou saindo. Você foi a primeira garota para quem eu disse aquilo. Como a minha mãe morreu quando eu era muito jovem, sem querer eu acabei criando uma barreira nos meus relacionamentos. Eu tinha medo de ser rejeitado assim que eu baixasse a minha guarda e abrisse meu coração. Mas ontem à noite, quando ligaram dizendo que você estava em perigo, eu não sei, o meu coração parou. Foi como se eu tivesse perdido a minha mãe de novo. Olha, eu sei que parece loucura, e a gente acabou de se conhecer, mas eu não vou desistir de você. Isso é loucura, né? Eu também te amo. Você achou alguma coisa? Você vai saber, Dwight. Encontrei alguma coisa. Me dá a pá, rápido. Me dá a pá, Dwight. É redondo. É dourado. É uma tampinha velha de garrafa. Você ouviu isso? Ouvi. Toma, aqui, segura isso. Espera, vou deixar você aqui. Não sai daí, hein? Casa de passarinho. Casa de passarinho. Numa casa de passarinho. Nunca devia ter duvidado de você. Thank you.
você estivesse aqui. Harry! Harry! Escuta aqui, ô velhote. Alguém finalmente achou o tesouro perdido do Rex. Parados aí. Ou eu atiro em vocês. A gente não quer machucar ninguém. A gente só quer a moeda. Vão ter que me matar para pegar. Não me provoca. Olha só, vamos conversar. Abaixa a arma, Trent. Não usa meu nome verdadeiro, seu burro. Eu já sei quem vocês são, seus idiotas. Dwight e Trent, todo mundo sabe quem vocês são. Agora vão para casa e eu esqueço que isso aconteceu. Eu acho que tá a fim de morrer, Coroa. Agora eu vou ter que te matar. Cadê seu amigo? Olha lá dentro. Tá. Jake. Pai? Eu estava procurando por vocês. Você viu o seu avô? Não, e o Lucky também sumiu. Esta é a página que está faltando no diário? Só pode ser. Acha que ele foi procurar a moeda? Hã? Eu acho que foi. Senhor, por favor, abaixe sua arma. E eu prometo que ninguém aqui vai sair machucado. Isso não vai acontecer. Trent, mostra pra ele que a gente não quer confusão. Abaixa sua arma. Claro que não. Você tá maluco? Você quer morrer ou ser preso por causa de uma moeda? Sai da frente, Dwight. Não quero atirar em você. Peraí, você vai atirar em mim? É isso que tá dizendo? Tu vai atirar em mim? Fiquem aqui. Um ataque cardíaco. Pelo jeito não é mais durão, né, ô velhote? Me dá a moeda. Me dá. Não. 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 É da minha mulher. Cara, ele é bem forte. Ah, peraí. Consegui. Vamos. Mato ele ou não? Ele sabe quem a gente é. Não. Deixa ele aí. Ele vai acabar morrendo. Está tudo bem. Calma, calma. Isso. Valeu a pena, né, não? Me dá. É, Trent, você ia mesmo atirar em mim? O que que você acha? Maldita moeda. Anda, vamos. Fiquem aqui. Vovô! Ele está vivo. Ai, graças a Deus. A moeda da sua avó. Eu achei a moeda da sua avó. Não estou nem aí para a moeda. Quero saber de você. É um ataque cardíaco. Ligue para a emergência. Não dá para usar o celular. Usa o telefone fixo. Tá, deixa comigo. Harry, ele foi chamar a ambulância. Vai ficar tudo bem. A moeda, o Dwight e o Trent. Você
tem que pegar ela pra mim. Pega ela pra mim. Do que você está falando? O banco vai me tirar a casa, tudo. Eu preciso daquela moeda, Reut. Sem ela, eu vou perder a casa. Eu estou te implorando. Pode ficar aqui com seu avô? Eu acho que sim. Apenas mantenha ele confortável. Aguenta firme, Harry. Trent! Dwight! Eu sei que estão aqui. Vamos acabar com isso. Dwight, para! Coloca no chão. O que foi? Eu te amo, vovô. Não se preocupe. Vaso ruim não quebra assim tão fácil. Eu te amo tanto. Vem cá. Vamos lá, garotos, se entreguem. Eu sei que estão aqui. Faça um favor. Depois que der um soco nele, ponha isso aqui. Emergência. Oi, papai. Oi, amor. Algum problema? Não tenho boas notícias. O que foi? Eu acho que o vovô teve um ataque cardíaco. Ele está no hospital agora. Oi. Oi. Como é que você tá? Eu tô bem. Mas eu acho que vou dormir pra caramba quando eu chegar em casa. Senhorita Landis, gostaria de falar sobre seu avô. Como ele está? Ele teve um ataque cardíaco leve. Uhum. Está descansando agora e deve se recuperar completamente. Ainda bem que o trouxeram logo pro hospital. Senão o estado dele poderia se agravar. Venha comigo. Você quase me matou de susto. Eu sinto muito. Desculpe. Oi? Eu soube que o Harry vai ficar bem. É. Ele vai se recuperar. Isso é bom. Então, o Trent e o Dwight confessaram tudo. Eles disseram que a Lindsay bolou o plano. Ela vai responder como cúmplice. Você tinha razão sobre ela. Mas bem que eu queria estar errado. É. Estou orgulhoso de você. Agiu muito bem hoje, filho. Obrigado, pai. É melhor você dar isso para Emily. Eu estou liberando do arquivo de provas. Então, estava com a página do diário o tempo todo.
Foi egoísmo da minha parte. Foi incrível ver todos aqueles caçadores procurando pelo ouro do Dalton no chão. Sua avó sabia que era só olhar para cima para encontrar. É melhor eu ir embora. Obrigado por salvar minha vida. Te amo. Também te amo. Está bem, querida. Está bem. Tem certeza de que vai ficar bem sozinha aqui hoje à noite? Tem um quarto sobrando na minha casa. Não. Agora que os bandidos estão presos, eu vou ficar bem. Eu tô tão cansada que assim que deitar eu vou pegar no sono. E meus pais vão chegar amanhã. Sabe, mesmo com tudo que aconteceu de ruim hoje, foi um dos melhores dias da minha vida. É uma loucura, né? Não. Parece que o que aconteceu hoje foi há uma eternidade. Quando a sua vida voltar ao normal, eu... eu quero levar você pra jantar, tá bem? Talvez até pra dançar. Tipo... um encontro? Como sua namorada? É, como minha namorada. Ah, eu quase me esqueci. Tá, fecha os olhos e me dá sua mão. Ah, qual é? Vai. Essa é a... é sim. Tá, te vejo amanhã. Tá. Tchau. Oi. Oi. Tudo bem, pessoal? A médica disse que vai ter alta amanhã. Vai ficar bem, pai. É só se cuidar daqui pra frente. Nós ficamos sabendo que você e a Emily tiveram uma grande aventura. É, a gente teve. Suzane, Alan, eu quero que saibam que fizeram um ótimo trabalho criando essa mocinha. Eu trouxe um presente para você. Bom, eu já recebi mais do que mereço hoje. Abre, vai. Sua mãe ficaria tão feliz. É. É aqui. Bom dia, May. Oi, vovó. Bom. Você tinha razão sobre o tesouro. Tinha razão sobre um monte de coisas. Aqui. Olha ela aqui. É linda, não é? Ah, na verdade, já que eu estou aqui... eu vou dar o seu lenço para a Emily. Obrigada. Sei como é importante para você. Sinto sua falta, May. Acho que você nem me reconheceria. Eu mudei muito. Deixe o paraíso arrumado e organizado para mim. Vou para aí assim que o bom senhor disser que eu terminei tudo por aqui. Obrigado por ter sido tão paciente comigo, meu velho. Meu Deus do céu, você está linda. Obrigada, vovô. Achei esse gravador antigo. Acho que ainda está com a minha fita. Eu vou sair com o Jake mais tarde, mas queria que a primeira dança fosse com você. Eu não sei dançar. Isso nunca te impediu quando eu tinha 6 anos. Vem comigo.
Ah, é. Eu me lembro. Close my eyes, my heart breaks as I try to keep your memory alive. I still remember your voice shining bright, bringing so much joy into